sabe se não. Mas também não tem certeza que sim. Quer saber quando é assim? Deixa eu ouvir do coração. Você sabe que eu só penso em você. Você diz que vive pensando em mim. Pode ser, se é assim, você tem que largar a mão ou não. Soltar essa louca de paixão. Não há como doer pra decidir. Só dizer sim ou não. Mas você adora sim. E eu levo a sério, mas você disfarça. Você me desapareceu nessa de horror e me remete ao frio que vem lá do sul. Você decide se dá ou não. Ou não. Ou não. Ou não. Eita! Opa! Programa aqui, um Ramalho pela TVC3. Boa noite a todos vocês. Queremos agradecer primeiramente a Deus por estarmos aqui, aos nossos patrocinadores e a vocês, aqui de São Caetano, de Pernambuco, do Brasil e do mundo. Estamos aqui, ó, quinta-feira, 16 de agosto de 2018. Hoje é o dia de São Roque, é o santo dos inválidos e dos cirurgiões. Também é o dia do filósofo, né? Parabéns a todos os filósofos. Vamos falar um pouquinho aqui no programa da Semana do Estudante. Semana dos Pais, o Dia dos Pais, que foi um dia maravilhoso, né? Eu fiz uma viagem a Hollywood Nordestina, Cabaceiras, Paraíba. Vamos mostrar também um pouquinho de tudo isso. E vamos conversar com um dos músicos mais queridos aqui da cidade de São Caetano e da região, né? Meu amigo, seu amigo, que já está aqui no estúdio com a gente, Vital Ferreira. Nosso Vitalzinho, daqui a pouquinho a gente conversando, beleza? E vai ter muita coisa para a gente conversar durante a programação do programa Quim Ramalho aqui pela TVC3. Boa noite, Vitalzinho. Boa noite, Eusébio. Boa noite, Quinho. Tudo certo? Tudo maravilha, né? Seja bem-vindo ao programa Quim Ramalho. Obrigado pela oportunidade de ter convidado para nós mostrar o nosso trabalho, né? Com certeza. E olha que eu estava esperando já há muito tempo a visita de Vital aqui, viu? É, já tivemos, nesses 5 meses de programa, alguns convidados aqui. E, geralmente, aqui os músicos em São Caetano, eles falam um dos outros, né? Assim, na coisa, na amizade, com quem começou, com quem aprendeu. É, e Vitalzinho sempre foi mencionado por vários músicos que passaram por aqui. E eu dizia para vocês aí em casa, né? Vitalzinho é tímido, não quer dar entrevista, mas um dia a gente traz. Um dia a gente vai e tá aqui com a gente no estúdio. Quando Carlinhos falou para mim que você viria, fiquei muito feliz, tá, da sua presença, porque você Obrigado. É uma pessoa muito querida em São Caetano, muita amizade, bom filho, bom irmão. Então é muito importante a gente ter aqui um músico que tem uma história como a sua. Então aí, ó, o pessoal tá aí, quem está nos assistindo pela TVC3, compartilhe o programa, tá? Façam perguntas, curtam, comentem, porque com vocês, Vital Ferreira, nosso Vitalzinho aqui. Beleza? Novo. Vitalzinho, e o começo, né? Como é que foi o começo? É assim, que o começo a gente foi época de escola, aprender a tocar violão para brincar. E fui gostando. É, toquei muitos anos no Ministério de Música na igreja. Foi onde você aprende de verdade a tocar. Depois comecei a tocar barzinho. Minha irmã cantava, eu não cantava. Certo. Aí passamos uns 2 anos tocando junto. Só que por conta de imprevisto, muito estudo, trabalho da parte dela, ela parou.
E eu continuei. Eu lembro. E estamos aí. E na época que vocês começaram, não sei se você lembra, mas você ficava muito lá na venda do seu pai, né? Eu digo a venda porque era a venda de Vital, né? É a venda de Vital. E eu entreguei uma pasta, falou assim, Kim, eu comecei a cantar, tu tem algumas músicas, não foi? Verdade. E eu levei o meu repertório, que eu, além de cantar forró, eu também fazia, cantava com o Fernando lá do Belo Jardim, cantava com alguns seresteiros. E eu tinha muita seresta. Aí ele jovem, né, bem mais jovem do que eu, e eu levei uma pasta para ele. Tanto tinha músicas assim, sertaneja, como tinha algumas músicas do passado, Altemar Dutra, e eu levei para ele, deixei meu repertório com ele algum tempo para ver se... Por coincidência, até hoje eu tenho essas músicas em casa guardadas. Coisa boa. E ele tirou xerox, não foi? Foi, tá tudo guardadinho em casa. E eu lembro que você começou na igreja com sua irmã, né? Verdade. Através disso, aí depois vocês começaram a fazer barzinho? Foi, só que eu tinha muita vergonha de cantar. Aí só quem cantava era ela e eu só fazia acompanhar. Fazia acompanhar. E eu lembro que quando Darquinha começou a cantar com você, que foi o maior sucesso, depois quando ela teve que se ausentar por causa de trabalho, também a vida pessoal, foi um baque pra todo mundo, né? Porque já tava aquela carreira bem legal de Vitalzinho e Darquinha. Todo mundo acostumado já. Todo mundo acostumado. Verdade. Né? E você sentiu muito, né, com a saída dela? Teve que se preparar novamente? Teve que... Pra cantar. Perder a timidez, resumindo. Arriscar e... Beleza. Aí tomava um assim pra ficar mais... Pra esquentar e... Pra esquentar e arrochava. E tá aí, esse grande artista aqui da cidade de São Caetano, que canta em casamento, aniversário, né? Confraternizações, nas churrascarias. Enfim, final do ano é ele que dá aqui no pedaço, na região, fazendo muito sucesso. Vamos mais uma música aí, Vital? Vamos lá. Eu gosto tanto de você que até prefiro esconder. Deixa assim ficar subentendido. Como uma ideia que resiste na cabeça e não. Para você ver o que é que vai ser essa noite aqui no programa aqui, o Ramalho pela TV C3, né? Muita conversa e muita música com Vital Ferreira, nosso Vitalzinho, né? Porque a gente tem que acostumar, Vital Ferreira, mas Vitalzinho, porque a gente viu crescer, a gente acompanha a carreira. Eu, Zebinho também, que está aqui marcando presença no acompanhamento, né? E toda essa galera linda aqui da TV C3, eu quero agradecer aqui a presença no estúdio do meu amigo Ângelo Farias, do Forró de Verdade. Obrigado, Ângelo Farias, né? Um abraço para Rodolfo. Tá? Obrigado pela oportunidade de Kim Ramalho Forró de Verdade na festa. Já está bombando o vídeo na internet. Quero agradecer o vídeo de Kim Ramalho Forró de Verdade. Compartilhem, tá certo? E por falar em Forró de Verdade, olha aí, no dia 16 de setembro, Forró de Verdade vai estar numa pega de boi na cidade de Tacaimbó, tá bom, gente? Tacaimbó, Forró de Verdade aí, ó. Rodolfo Albuquerque, o Forró de Verdade, uma nova história no dia 16 de setembro em Tacaimbó, numa pega de boi. E no dia 29/9, em Belo Jardim. Beleza? Vocês não podem perder. E depois vai ter mais agenda do Forró de Verdade, porque a produção vai estar sempre aqui com a gente, no estúdio, e a gente divulgar a trajetória dessa banda maravilhosa que só tem crescido. Beleza? E hoje também é um dia muito especial, porque hoje... Ô Eduardo, solta aí a imagem da rainha do pop aí, a cantora Madonna. Hoje é 60 anos aí da Madonna, gente. Olha aí, ó.
essa loiríssima e maravilhosa, sucesso nos anos 80, 90 e até hoje aí, tem um carinho enorme pelo Brasil, já esteve aqui várias vezes, parabéns Madonna, 60 anos, é só alegria. E também, hoje foi um dia meio triste para o musical mundial, né? Perdemos uma grande artista que foi Aretha Franklin, aos 76 anos, olha aí, ó. Uma das maiores vozes, ou talvez a maior voz no mundo internacional da música, Aretha Franklin. Então, descanse em paz, grande artista, faleceu hoje aos 76 anos. Então, a vida é assim, é nascimento, né? É alegria, ninguém veio para a semente. A gente vem, faz a nossa história e vai embora, não é isso? Vai assim com nossos pais, com irmãos, às vezes que vai mais cedo, com meu primo Zaga, que se foi a semana passada. Enfim, alguns vão mais novos, outros vão mais velhos, mas é o ciclo da vida. Então, o importante é a gente fazer o que Deus deixou aqui na Terra. Amar uns aos outros, respeitar e seguir a vida. É vida que segue, tá bom? Então, ó, eu quero aqui parabenizar, antes de conversar mais um pouquinho aqui com meu amigo Vital, Almério, grande artista. Bota aí, Almério, olha aí, ó, grande artista de Caruaru, participou do show de Elba ano passado, é um dos maiores artistas de Caruaru. E ali do lado dele está o Trio Nordestino, viu, gente? Então, por que essa imagem aí eu coloquei? Porque Almério e Trio Nordestino foram vencedores na 29ª, no 29º Prêmio da Música Brasileira, tá? Que aconteceu esta semana. Que orgulho para Caruaru e também para o Nordeste aí, ó. Almério, certo? E também o nosso Trio Nordestino. Olha aí, Almério foi vencedor na categoria Cantor Revelação Petrobras. O Trio Nordestino na categoria Regional. 50 anos de história na música nordestina, como melhor grupo. Então, parabéns para eles. Quem ganha somos nós, nordestinos, né? Eu fico lisonjeado com isso, porque eu canto a música nordestina. Luiz Gonzaga, Dominguinhos, Trio Nordestino. Então, está sempre presente nos meus shows. Então, é muito bom saber que no Prêmio da Música Brasileira, duas pessoas de Almério de Caruaru e o Trio Nordestino fez essa grande eliminatória e foram convocados e ganharam. Então, parabéns ao Almério e o Trio Nordestino. E parabéns a todos nordestinos com essa grande fusão aí da música nordestina. Não é isso aí? Voltando aqui pro meu amigo Vital, né? Vamos lá, Tinho. Ô, Vital, quantos anos já? Com quantos anos você começou? Quantos anos de carreira? Eu comecei a aprender a tocar violão com 15 anos. 15 anos. Aí comecei a tocar basinho assim, com fraternização, com 17. 17 anos. Beleza. Verdade. Escolas, né? Já faz 15 anos que a gente tá... 15 anos tá na estrada. É. É isso aí, é uma longa estrada. Já, né? É um, uma e caminhada você tem, boa. E você tem feito alguns lugares, assim, a região, Cachoeirinha, Belo Jardim? Cachoeirinha, Belo Jardim, Caruaru. Região aqui. Coisa boa. Camucim. Camucim de São Félix. Altinho, um abraço pra Camucim. Altinho também. É tipo perto, a gente sempre... É muito bom. E tem alguma proposta de gravação de DVD? Tá, meu amigo Nildinho, Joãozinho da Unidune, que são patrocinadores. Verdade. Do meu programa, são patrocinadores dos meus shows. Eu quero mandar um abraço que sirva de exemplo para outras empresas, né? Eles estão sempre aí patrocinando nossos trabalhos. Então, Nildinho e Joãozinho, ó, um abraço para vocês, que Deus abençoe, para que vocês cresçam e ao mesmo tempo também patrocinem a cultura. Então, conta aí desse projeto aí comigo. Esse projeto... Tá Carlinho aqui da TVC3, junto com o Nildinho da Unidune, nosso amigo ali do Forró de Verdade, né? Que massa. Aí a gente tá. Vamos sentar e conversar pra ver como é que faz esse DVD aí. Aproveitar, gravar CD, DVD, algumas participações. Não, com certeza. Vamos ver aí como é que dá pra gente fazer. Com certeza, é muito bom organizar. Saber. E eu desejo boa sorte pra vocês, porque é um projeto, é sempre um projeto, é um filho que nasce, né? É verdade. Então. É, olhem com carinho, com muito amor, porque tudo que a gente faz com carinho, com amor, dá certo. Beleza? Verdade. Então, já que a gente falou na Unidune, eu quero chamar os nossos comerciais, por favor. Eduardo, puxa aí, VT. O meu programa tem um oferecimento, Escola Mundo Maravilhoso, cuidando do seu filho, do maternal ao nono ano. 25 anos na educação. Próximo ao Mercadinho Talita, organização Jane e Família, Escola Mundo Maravilhoso. Renan Decorações, tornando sonhos em realidade. Faça já o seu orçamento. Fica na rua 15 de novembro, número 267, ao lado do terminal rodoviário. Fone 99113-2127. Renan Decorações. Andernet Telecom.
a melhor e mais rápida internet da cidade. Com os melhores planos. Organização Diogo e Jefinho. Andernet Telecom. Ótica Santa Luzia disponibiliza para você, oftalmologista do Recife. Fica na rua José Pedro de Pontes, número 16. Faça-nos uma visita sem compromisso. Fone 3736-3024. Cuidando da sua visão. Ótica Santa Luzia, ao lado da panificadora Bom Jesus. Organização Sueli e Família. Fone 99316-3060. Ótica Santa Luzia. Luciano Churrascaria e Lanchonete, onde você encontra um cardápio variado. Um ótimo atendimento. Self-service sem balança, R$ 12,50. Rodízio, R$ 22,00. Fica na BR-232, quilômetro 146. Organização Luciano e Família. Unidune, criança é tudo. Kit Maternidade, linha bebê completa. Organização Joãozinho e Nildinho. Unidune. Clínica Dom Pedro, há 8 anos cuidando da sua saúde. Venha conhecer nossas especialidades e nossos exames. Especialidades em cardiologia, clínico geral, dermatologista, enfermagem, endocrinologista, estética, fisioterapia, fonoaudiologia, ginecologia, gastroenterologia, medicina do trabalho, nutrição, ortopedia, pediatria, psicologia, psicopedagogia, psiquiatria, urologia, neurologista, otorrinolaringologista, reumatologista. Marque já o seu exame de audiometria, biópsia, citologia, colposcopia, DNA, ecocardiograma, endoscopia, eletrocardiograma, eletroencefalograma, laboratoriais, mamografia digital, teste da orelhinha, teste do pezinho, toxicológico, ultrassonografia, ultrassom com Doppler. Clínica Dom Pedro fica na Praça Coronel Ananias de Menezes, sem número, aqui em São Caetano. Clínica Dom Pedro, além de cuidar da nossa saúde, apoia também e divulga a nossa cultura e o nosso esporte. Aqui, de São Caetano, Clínica Dom Pedro, fone 3736-1112, 99299-9810. Organização Enio Quirino e Rilvani Sena. Seissa Cabeleireiras, temos à disposição de você, cliente amiga, vários tratamentos para deixar seus cabelos mais saudáveis e ainda mais bonitos. Venham fazer seu cronograma capilar. Grande novidade, espaço noiva, todo climatizado, banheira de hidromassagem, camarim exclusivo no seu grande dia, massagem corporal, tratamento facial. Faça-nos uma visita sem compromisso. Seissa Cabeleireiras fica ao lado da Pipoqueira. Supermercado Talita, o ponto certo da economia. Há 27 anos servindo a população, onde você encontra materiais de limpeza e higiene, papelaria, perfumaria, bomboniere, biscoitos, bolachas, sandálias, frios, frutas, verduras e bebidas em geral. Supermercado Talita, o ponto certo da economia, também com serviço bancário para você. Abertura de contas, onde você paga sua luz, sua água, consórcios, tudo isso você encontra aqui. Paga seu boleto, Supermercado Talita, fazendo o melhor para lhe atender. Organização Deda Pacheco e Adilma Pontes, Supermercado Talita. Você segue alguém. Todos seguem todos. Aí, alguém manda uma coisa que parece notícia. Ninguém duvida se aquilo aconteceu ou não. Mas você, você não vai com os outros. Você duvida. E tomara que todos duvidem também. Porque quanto mais a gente duvida, mais a verdade aparece. Nunca duvide disso. Antes de compartilhar qualquer conteúdo, duvide e confira. Não deixe o fake virar news. Olha aí, estamos de volta em nome de Andernet Telecom. É o programa aqui, um ramalho aqui pela TVC3 com você na web. Também quero agradecer a consultoria de psicologia e nutrição que fica na Galeria Nova Esperança, no centro. Núbia Cavalcante e Vanessa Magalhães. O cuidado da saúde mental é fundamental para obtermos qualidade de vida e bem-estar. O consultório de psicologia e nutrição agora conta com mais 2 psicólogas para melhor atender as crianças, aos adolescentes, adultos e idosos de nossa cidade e também das cidades circunvizinhas. Entre em contato
contato para mais informações e o seu agendamento pelo fone 99451-2082 ou 99144-1795. Fale com Núbia Cavalcante ou Vanessa Magalhães. Posto São Caetano, 70 anos de bons serviços, credibilidade, confiança e respeito. É o antigo posto do senhor Humberto. É isso aí, o posto do senhor Humberto está de volta. A sua casa, o seu apoio e a sua família na estrada. Fica na BR-232, quilômetro 149. Uma organização Rogério Cavalcante e família. O posto São Caetano, RLC Combustíveis, Eireli. Credibilidade, confiança e respeito. E a gasolina mais barata da cidade, hein? Vá lá e confira. E agora eu gostaria que Vitalzinho desse um alô aí pra galera que tá marcando presença no programa Quinho Ramalho. E aí, Quinho, mandar um alô aqui pra Lúcia Fortunato. Olha! Que tá aqui marcando presença. Tudo bem. Cleito Silva, Luciene Silva, deixa eu ver aqui mais. Marcelo José Silva. Muita gente aqui, o negócio tá animado, viu? Graças a Deus, que bom. Vamos lá. Maria José Santos, Vanessa Magalhães, Cleide Diva, vamos lá, Silvinha, minha amiga, brigadão aí, minha irmã Joana Dark, também tá marcando presença, então é isso, um alô aí para algumas pessoas, daqui a pouco a gente manda um abração para todos, beleza, Quinho? Beleza, Vital. Olha aí, pessoal, estamos de volta aqui com o programa Quinho Ramalho pela TVC3, né, o segundo bloco. Eu quero agradecer de coração todos vocês aí, Vitalzinho agradecendo, minha família, meus amigos, amigos Vitalzinho. Então, o importante do programa é isso. Eu sempre digo, quem compartilha, quem comenta, né, quem curte, família e os amigos. Eis aí o processo todo da audiência do programa Quinho Ramalho, tá certo? Oi, meu amigo Eduardo, coloca aí a foto do nosso grande José Pimentel, que esta semana também nos deixou. É um programa assim que a gente mostra alegria, mas também mostra, olha aí, esse grande artista aí, ó. José Pimentel, diretor e ator. Durante 40 anos representou Jesus Cristo, não só em Nova Jerusalém, né, na Paixão de Cristo, há alguns anos, como também na Paixão de Cristo do Recife. Então, todos nós atores estamos tristes e ao mesmo tempo alegres, porque essa criatura foi alegrar os céus, tá? Viveu bastante, curtiu, dirigiu vários espetáculos. Eu tive o prazer de assistir a Paixão de Cristo várias vezes e também o Massacre de Angico, lá em Serra Talhada. Então, parabéns a todos vocês que fazem teatro e descansem em paz, José Pimentel. Grande diretor, né? O papel de Jesus Cristo durante 40 anos. Vitalzinho, diga aí, vamos mais de beleza? Música aí, toca mais uma música. Vamos lá, teve um pedido aqui de... De quem? Como é o nome dela? De Lúcia Fortunato. Lúcia, irmã de Zaga. Irmã Lúcia, de Zaga. Um beijo pra você, Lúcia. Deixa eu ver. Vai aqui. Vai em Barueri, São Paulo, viu? Beleza. De sol, ela me apareceu com um sorriso tão triste, um olhar tão profundo. Já sofreu, suas mãos tão pequenas e frias, sua voz tropeçava também e falava da infância de lágrimas. Nunca teve ninguém, nunca teve amor, não sentiu o calor de alguém. Nem sequer ouviu a palavra carinho, meu ninho não resistiu. Sinceramente eu chorei de tristeza ao as coisas que a vida oferece, e só a gente padece sem querer. Depois de tudo que eu fiz, não consigo esquecer. Ela me disse adeus e se foi, nem seu nome eu sei dizer. De onde ela veio, pra onde ela vai?
Olha aí, gente. Que obrigado, hein? Que essa música toca no coração, hein? É verdade. E veio a emoção porque Lúcia Fortunato é irmã de Zaga, né? E toda semana ela acompanha o programa. Direto de Barueri, São Paulo. Lúcia, um beijo pra você, pra tuas filhas, pra os teus netos, pra Anjinha que tá aí também, pra Messias, meu primo, pra Zezé, pra Lili, pra Patrícia, enfim, pra essa família linda, né? É, tia Marina tá aí e todo mundo acolhendo com maior carinho, com muito amor, né? Um beijo pra você, tia Marina, e pra toda essa família linda, Fortunato Gomes, tá certo? E eu quero aproveitar aqui e agradecer também ao William Barros, tá? Obrigado, William. Olha ele aqui marcando presença, que fez um destaque maravilhoso na festa. Amanhã, por falar em William, amanhã, viu, gente? Vocês não podem perder. A partir das 8 horas, vamos ter o programa aqui, um Ramalho Extra, especial da festa do Padroeiro de São Caetano. E vai estar aqui comigo o William Barros, tá? Que já está aqui no estúdio. E amanhã vai ser um programa especial sobre a festa do Padroeiro de São Caetano. Então eu conto com vocês também amanhã no programa Quinho Ramalho, aqui pela TVC3. Quero agradecer também a Ivaná Nunes, diretor cultural da cidade de Itacaimbó. Obrigado, Ivaná, pela participação. Lúcia está agradecendo pela música, viu? Por nada. É, Erickson Silva, meu amigo Erickson, está em São Paulo. Um abraço para você, Erickson, para Maico e também para Diego. Um abraço para vocês aí. Tudo de bom. Deus abençoe. Sandreane, parabéns, Quinho. Que atração é essa? Grande Vitalzinho, olha, meu Deus do céu, lembra do casamento dela. Valeu, Sandreane. Muita gente, hein, casou ao som de Vitalzinho, hein? Gislaine Fabiana, um beijo pra você. Estrela, Estrela, parabéns, Quinho, parabéns a vocês, tá? Quem merece os parabéns são vocês que acompanham o programa de Quinho Ramalho e também desses grandes artistas que por aqui passam. E lembrando que amanhã o William Barros vai estar comigo aqui falando da festa de agosto, que foi o maior sucesso. A Edna Ferreira, Cris Laine, minha prima Zezé. Um beijo pra você, Zezé. Cris Laine Kelly, que já esteve aqui. A esposa de Luciano Amorim, né? Tem um amigo lá do Cabugá. Verdade. É isso aí, ó. Márcio Barreto, um abraço, Márcio. Muita gente participando do programa, gente. Elba, minha irmã. Elba, um beijo pra tu, viu? Eita, parabéns pra Evinha, que completou o ano no dia 13. E Elba no dia 30. Tudo em agosto. Parabéns. Eita, coisa linda. Muito bom, viu? A família. Eusébio Neto aqui marcando presença com a gente. Eusébio, tá dando show aqui com o Vitalzinho, hein? Théo Maria, Théo, um beijo pra tu, Théo. Tudo de bom. Joana Dark, Darkinha, ué. Eita, Darkinha, um beijo pra tu, Darkinha. É muita gente. Daqui a pouco eu falo mais nomes, viu, gente? Vamos lá continuar com o programa. Quero agradecer de coração a todos vocês que estão aqui conosco, não é isso? Eu vou pedir agora ao meu amigo Eduardo, tá? Pra gente começar aqui. É uma grande homenagem a esse grande músico, que é Vital Ferreira. Soltar algumas fotos aí aos poucos, meu amigo Eduardo. Casamento? Pode ir, anda, hein? Foi batizado. Batizado do teu menino. Foi. Como é o nome dele? Guilherme. E tua esposa? Patrícia. Patrícia Guilherme, um beijo de todos que fazem o programa aqui em Ramalho. Olha aí, ó. Vital aí, todo mundo acompanhando em casa, né? É. Quantos anos ele tá? Tá com 7. 7 anos, né? Vamos lá, segue. E aí? Aí foi festa do Dia das Mães. Esse ano já. Esse ano já, não foi? Foi. Dia das Mães. Aí, Guilherme, 7 anos, né? Não, aí ele tinha menos. Aí ele tinha menos. Tinha. Eita, minha mãe. Aí, eita, Margarida. Eu conheço como Guida, né? Nós aqui, que moramos no interior, a gente conhece sempre pelo apelido, né? Então, Margarida, um beijo pra você de Quinho Ramalho. Não poderia ter essa entrevista sem ter a presença da mãe, que é através dela que nós estamos aqui. Então, mande um beijo aí pra dona Margarida, essa pessoa ilustre. Beijão, mãe. Uma mulher guerreira, viu? Minha mãe é guerreira demais. Principalmente agora, né? É verdade. Principalmente agora. Depois dessa fase aí ruim. Tem alguma música assim que tu canta que ela gosta? Que ela pede assim pra... Deixa eu lembrar. Só se conseguir cantar, se não conseguir, não tem problema. Vamos passar, passa a foto aí, o coração não deixou. Segue aí, Eduardo. É muita emoção. Programa aqui, um Ramalho pela TVC3. E aí, ó, tô vendo que é no Carnaval. Quem tá ali, me conta. Ali tá meu irmão, Ricardo. Certo. Aquele, o galego, Dedé. Uhum. Casado com a minha prima. Ureia da Movelaria, embaixo.
Miro do sofá. Miro. E olha como eu era gordinho ali, ó. Tô vendo, magrinho, cara. E o grande Vital Ferreira. Verdade. Um dos maiores carnavalescos de São Caetano, não é isso? É isso aí, segue aí. E essa daí? Dá um tempo aí, pessoal, dá um tempo aí, é muita emoção. Enquanto ele se recompõe aqui, né? Eu quero falar pra vocês que amanhã, tá? O programa aqui, um ramalho, vai ser especial da festa do padroeiro São Caetano, tá bom? Eu vou estar aqui com o William Barros, certo? Que foi um divisor de alegrias, né? Entrevistou os artistas, entrevistou o público. Nessa parceria linda com a TVC3, queremos agradecer à Prefeitura Municipal de São Caetano, prefeito Jadiel Braga, o vice Caio Braga. Quero agradecer também de coração à Secretaria de Cultura, Turismo e Esporte, Veridiana Fortunato, que já chegou na festa e já está mostrando para que veio, porque a gente sabe que ela tem talento, que ela tem um coração maravilhoso e que vai abranger todos os segmentos culturais da nossa cidade. Não é isso? E nosso programa hoje está um programa com muita emoção. Nosso amigo Vital Ferreira que está aqui. Vitalzinho, não é isso? Podemos continuar? Bora. É arroz. Eita, é arroz. Eu estou vendo que Lé está ali, né? Lé está... Carlos Bezerra também já faleceu. Carlos Bezerra, grande Carlos Bezerra. Você sabia que Carlos Bezerra também era uma das pessoas que patrocinava muito a cultura. Tudo que eu fazia, ele sempre estava ali. Até circo, quando vinha um circo para cá... Ele, Prinho, estão precisando de alguma coisa, sempre me ajudou. Então, todo meu respeito, todo meu carinho à família de Carlos Bezerra, viu, gente? Um abraço mesmo. Ricardo, né? E aquele de camisa listradinha? Listrado, lá? É, meu irmão, mais velho. O mais velho? É, eu sou o mais novo. Da linha é a do meio. Ah, tá, Ricardo, né? Ricardo. Ricardo, é. E aquele outro de camisa azul lá atrás? Aquele camisa azul, ele é do... Trabalha na CELP. Na ali... CELP, ah, eu sei quem é, isso mesmo. É. Esqueci o nome dele agora. Beleza. Isso foi lá na venda, foi? Foi lá na venda. Na venda, né? É uma das vendas mais antigas aqui, né? É. E eu vejo que vocês estão continuando. Vai continuar a venda vai vital. Vai continuar. Certo. Se Deus quiser. Eu queria fazer um pedido a vocês. O pessoal pede a mim, pra mim nunca vender o carro do papai. Né? Que aquele carro que eu ando com ele foi de papai. E a cara, o alto do xerim, quando eu passo, o pessoal... Aquela árvore é a cara do teu pai. E o carro também. Então tu nunca vende, tu nunca pinta, não faz nada. Então é o que eu penso, não mexa nunca naquela venda. Não, porque é a cara de vital. Verdade. Não é verdade? Pode seguir, meu rei. E aí? Isso foi agora há pouco, já, acho que faz uns 15 dias. Aí ficou o trio nordestino. Trio nordestino. É. Ricardo, Darquinha e Vital. Eita, coisa boa. Eita, eu tinha 9 meses. 9 meses. 9 meses. Vital Ferreira e Vitalzinho. Compartilhem o programa aqui, um ramalho, curtam, comentem. Esse programa tão emocionante aqui com o Vital Ferreira. Eita, coisa boa. Daqui a pouco a gente mostra mais fotos aí. Vamos com mais uma música. Vamos lá. Alegria, alegria. É. Fazer um Lulu Santo pra vocês. A turma tá pegando pesado comigo aqui. Eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo isso por cima do muro. Hipocrisia que insiste nos humilhar. Eu vejo a vida mais rara e farta, repleta de toda satisfação. E se tem direito do firmamento ao chão. Hoje o tempo voa, amor, escorre pelas mãos. Mesmo sem se sentir, que não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há pra viver. Vamos nos permitir. Eu quero crer no amor, numa boa. E isso vai lá pra e realiza a força que tem uma paixão. Eu vejo um novo começo de era, de gente fina, elegante e sincera, com habilidade pra dizer mais sim ou que não. Quem sabe canta em casa, é. Hoje o tempo voa, amor, escorre pelas mãos.
sentir que não há tempo que volte amor. Vamos viver tudo que há pra viver. Vamos nos permitir. Eita, isso aí, né? O programa é isso, é emoção, alegria, né? Enquanto o Vital se recompõe, tá bom? Eu quero agradecer ao pessoal de Minas, viu, gente? Tá marcando presença. Daqui a pouquinho vou agradecer e falar o nome. O pessoal de Minas Gerais marcando presença com a gente. Todos vocês que estão aí compartilhando nosso programa. E enquanto o Vital se recompõe, toma uma água da emoção, eu vou dar uma volta com vocês. Sabe aonde? Em Cabaceiras, na Paraíba, na Hollywood Nordestina. Vamos embora, Eduardo. Senhora da Conceição, minha mãe, minha madrinha, dá-me a vossa proteção, minha querida rainha. Igreja Nossa Senhora da Conceição, em Cabaceiras, Paraíba. Os vencidos na vida põem obstáculos em todos os caminhos para evitar que outros consigam o que eles nunca, nunca puderam fazer. O mar que se acaba na areia, gemidos da terra apoiados no chão, entre todos que usam os dentes do arpão, apoiados em cada parede pela mão que criou tantas trevas e luz. Ó Senhor, abençoa nosso país. Programa aqui em Ramalho. Eita, que maravilha, gente, ó. Isso aí foi um pouquinho do que eu vivi lá na cidade de Cabaceiras, na Hollywood Nordestina, que eu peço a vocês, viu? Visitem Cabaceiras, a Hollywood Nordestina, porque é um espetáculo. Esse primeiro vídeo que eu fiz foi na matriz Nossa Senhora da Conceição, tá? Que é a padroeira de lá de Cabaceiras. E eu fiquei emocionado quando eu cheguei e tinha que fazer esse vídeo. É simples, mas de coração. O segundo vídeo foi na entrada da pousada do Hotel Fazenda do Lajedo do Pai Mateus, onde eu revivi a primeira peça em que eu fiz na minha vida, quando eu tinha 14 para 15 anos, onde eu falava uma frase, onde ela é para mim muito atual até hoje, né? Quem não escutou direito era assim: os vencidos na vida põem obstáculos em todos os caminhos para evitar que outros consigam o que eles nunca puderam fazer. Então foi a primeira peça que eu fiz, eu acho que eu tinha uns 14 para 15 anos, e eu, quando eu me senti naquele local, eu digo, vou fazer aquele trecho que eu fiz quando eu tinha 14, 15 anos. Então foi para vocês, tá certo? E há 33 anos eu interpretei esse personagem. E também a música Cidadão, de Zé Geraldo, tá bom? Olha aí, tá passando algumas fotos aí da Hollywood Nordestina, onde eu fui com minhas amigas Rosa e Regina Lúcia, da Fundação de Cultura e Turismo de Caruaru, minhas parceiras, né? Olha aí, Rosa e Regina, um beijo para vocês, hein? Muito obrigado por terem me levado a Hollywood Nordestina. Eu agradeço a Deus e a vocês por estarem aí. Aí foi no Hotel Fazenda, lá onde os atores da Rede Globo ficaram durante 7 meses, gravando Onde Nascem os Fortes. Pode continuar com as fotos aí, viu, Eduardo? Olha aí, ó. Recebendo toda a energia da natureza no Lajedo do Pai Mateus. Quem não foi ainda, vale a pena conferir. É a terra do meu amigo que está aqui comigo, do Forró de Verdade. Ângelo. Cadê ele? Ângelo Farias, nasceu lá, em Ribeira, né, Ângelo? Nasceu em Ribeira, vou conhecer Ribeira também. Olha aí, ó, seja bem-vindo ao Lajedo de Pai Mateus. Foi aí que foi gravado a super série da Rede Globo, Onde Nascem os Fortes, que foi o maior sucesso. E aí eu tive o prazer de conhecer, olha aí, ó. Lajedo do Pai Mateus. Parabéns a todos os atores que fizeram esse trabalho. Olha aí, seu Marco Antônio, lá da Cruz da Virgem. Seu Marco Antônio, muito obrigado pelo carinho. Rosa, Regina. Se não fosse vocês, eu não estaria aí. Obrigado mesmo, de coração. Aí é na entrada da cidade. Foi feito um pórtico, né, com as fotos dos artistas que fizeram a super série Onde Nascem os Fortes, lá em Cabaceiras. Paraíba. Ei, terra boa. Eu adoro a Paraíba. Acho que eu, na outra vida, acho que eu fui da Paraíba, porque eu gosto muito de lá. Hollywood Nordestina. Aquele vídeo que eu fiz ali do Lajedo do Pai Mateus com a música Ave de Prata, né?
Essa música Ave de Prata é de Zé Ramalho, né? E Elba Ramalho gravou no primeiro CD, no primeiro LP, né? Que naquela época era LP, né? Ave de Prata, em 1979. E até hoje ela é conhecida como Ave de Prata. Olha aí, repetindo aí. Quem não foi ainda, vá lá, viu, gente? Vá visitar o Lajeiro do Pai Mateus. Beleza? Vamos de música aqui com o nosso amigo Vitalzinho, pra alegrar mais um pouco aí. Vamos, como foi começando assim, né? Quando penso em você, fecho os olhos de saudade. Tenho tido muitas coisas, menos a felicidade. Corre nos meus dedos longos em versos simples que invento. Tenho aquilo a que me entrego, já me traz contentamento. Pode ser até amanhã cedo, claro, feito dia. Mas nada do que me dizem me faz sentir alegria. Eu só queria ter no mato com gosto de framboesa, pra correr entre os canteiros e esconder minha tristeza. Ainda sob moço prata da tristeza e cheio de coisas que temos a vida. Até que um dia chega a morte ou coisa parecida e nos arrasta tudo sem ter visto a vida. São as águas do mar fechando o verão, é promessa de vida no meu coração. É pau, é pedra, é o fim do caminho, é um resto de força, eu vou sozinho. São as águas do mar fechando o verão, é promessa de vida no meu coração. Maravilha, viu? Beleza, Guinho. Vital Ferreira, pra quem quer contratar o teu show, qual é o telefone? Pode falar o telefone. 93-2420-2690. Repetindo, 93-2420-2690. Muito Vital, bem. Vital, voz e violão ou Vital com banda também, quem decide é vocês aí, beleza? Beleza, coisa boa, hein? Quero agradecer mesmo de coração, né? O programa tá maravilhoso aqui com o Vital Ferreira, com o Eusebinho aqui, fazendo essa festa linda. E eu quero agradecer aos nossos patrocinadores, o Posto São Caetano, 70 anos de bons serviços, credibilidade, confiança e respeito. A família Cavalcante, que eu tenho o maior carinho. Fone 3736-1907, 99408-7008. É o antigo Posto de São Humberto, ele está de volta. A sua casa, o seu apoio e a sua família na estrada. É o Posto São Caetano, RLC Combustíveis, credibilidade, confiança e respeito. BR-232, quilômetro 149, organização Rogério Cavalcante e família. Tá bom? Quero agradecer também consultoria de psicologia e nutrição na Galeria Nova Esperança, no centro. Núbia Cavalcante e Vanessa Magalhães. O cuidado à saúde mental é fundamental para obtermos qualidade de vida e bem-estar. O consultório de psicologia e nutrição agora conta com mais duas psicólogas para melhor atender as crianças, aos adolescentes, adultos e idosos de nossa cidade e também das cidades circunvizinhas. Entre em contato pelo fone 99451-282 ou 99144-1795. É isso aí, Vanessa Magalhães e Núbia Cavalcante e a família Humberto. Eduardo, segue aí com nossos patrocinadores, por favor. O meu programa tem um oferecimento, Escola Mundo Maravilhoso, cuidando do seu filho, do maternal ao nono ano. 25 anos na educação.
próximo ao Mercadinho Talita. Organização Jane e Família. Escola Mundo Maravilhoso. Renan Decorações, tornando sonhos em realidade. Faça já o seu orçamento. Fica na rua 15 de novembro, número 267, ao lado do terminal rodoviário. Fone 99113-2127. Renan Decorações. Andernet Telecom, a melhor e mais rápida internet da cidade. Com os melhores planos, organização Diogo e Jefinho. Andernet Telecom. Ótica Santa Luzia disponibiliza para você, oftalmologista do Recife. Fica na rua José Pedro de Pontes, número 16. Faça-nos uma visita sem compromisso. Fone 3736-3024. Cuidando da sua visão. Ótica Santa Luzia, ao lado da panificadora Bom Jesus. Organização Sueli e Família. Fone 99316-3060. Ótica Santa Luzia. Luciano Churrascaria e Lanchonete, onde você encontra um cardápio variado. Um ótimo atendimento. Self-service sem balança, R$ 12,50. Rodízio, R$ 22,00. Fica na BR-232, quilômetro 146. Organização Luciano e Família. Unidune, criança é tudo. Kit Maternidade, linha bebê completa. Organização Joãozinho e Nildinho. Unidune. Clínica Dom Pedro, há 8 anos cuidando da sua saúde. Venha conhecer nossas especialidades e nossos exames. Especialidades em cardiologia, clínico geral, dermatologista, enfermagem, endocrinologista, estética, fisioterapia, fonoaudiologia, ginecologia, gastroenterologia, medicina do trabalho, nutrição, ortopedia, pediatria, psicologia, psicopedagogia, psiquiatria, urologia, neurologista, otorrinolaringologista, reumatologista. Marque já o seu exame de audiometria, biópsia, citologia, colposcopia, DNA, ecocardiograma, endoscopia, eletrocardiograma, eletroencefalograma, laboratoriais, mamografia digital, teste da orelhinha, teste do pezinho, toxicológico, ultrassonografia, ultrassom com Doppler. Clínica Dom Pedro fica na Praça Coronel Ananias de Menezes, sem número, aqui em São Caetano. Clínica Dom Pedro, além de cuidar da nossa saúde, apoia também e divulga a nossa cultura e o nosso esporte. Aqui, de São Caetano. Clínica Dom Pedro, fone 3736-1112, 99299-9810. Organização Enio Quirino e Rilvane Sena. Seissa Cabeleireiras, temos à disposição de você, cliente amiga, vários tratamentos para deixar seus cabelos mais saudáveis e ainda mais bonitos. Venham fazer seu cronograma capilar. Grande novidade, espaço noiva, todo climatizado, banheira de hidromassagem, camarim exclusivo no seu grande dia, massagem corporal, tratamento facial. Faça-nos uma visita sem compromisso. Seissa Cabeleireiras fica ao lado da Pipoqueira. Supermercado Talita, o ponto certo da economia. Há 27 anos servindo a população, onde você encontra materiais de limpeza e higiene, papelaria, perfumaria, bomboniere, biscoitos, bolachas, sandálias, frios, frutas, verduras e bebidas em geral. Supermercado Talita, o ponto certo da economia, também com serviço bancário para você. Abertura de contas, onde você paga sua luz, sua água, consórcios, tudo isso você encontra aqui. Paga seu boleto, Supermercado Talita, fazendo o melhor para lhe atender. Organização Deda Pacheco e Adilma Pontes, Supermercado Talita. Você segue alguém. Todos seguem todos. Aí, alguém manda uma coisa que parece notícia. Ninguém duvida se aquilo aconteceu ou não. Mas você, você não vai com os outros. Você duvida. E tomara que todos duvidem também. Porque quanto mais a gente duvida, mais a verdade aparece. Nunca duvide disso. Antes de compartilhar qualquer conteúdo, duvide e confira. Não deixe o fake virar news. Olha, eu quero mandar um abraço para a Brasiliça, da cidade de Ingaí, em Minas Gerais. Obrigado pela sua audiência aí, tá bom? Obrigado pelos elogios. É o nosso programa Kim Ramalho, aqui pela TVC3, com você na web. Você aí em casa,
amigos de Quinho Ramalho, de Vitalzinho, de Eusebio, vamos compartilhar, curtir, comentar, porque o programa está bombando, graças a Deus e a vocês, tá certo? Então, olha aí, eu gostaria mais uma vez de mandar um abraço para Ângelo Farias, do Forró de Verdade, que está aqui com a gente. Um abraço para Rodolfo Albuquerque e toda a galera do Forró de Verdade. Lembrando que no dia 16 de setembro, Forró de Verdade em Itacaimbó, na Pega de Boi. E no dia 29 do 9, em Belo Jardim. E agradecer também ao William Barros, que está aqui comigo no estúdio. Amanhã vai estar aqui com a gente num programa especial, viu, gente? Lembrando, amanhã, programa Quinho Ramalho, especial para vocês. A festa do padroeiro de São Caetano, tá bom? William Barros fazendo toda a cobertura aqui junto com Quinho Ramalho, com Eduardo Carlinhos. Essa turma maravilhosa, beleza? Olha aí, também quero parabenizar todos os pais, né? Que essa semana teve a Semana dos Pais. Então, parabéns a todos os pais. Eduardo, eu gostaria que tu desse uma voltinha aí na Semana do Estudante, lá no Geração Futura. Eu fui lá participar, tem como mostrar aí o vídeo aí do Geração Futura. Parabéns a todos os estudantes de São Caetano, viu, gente? Alegria, alegria, galera, que chegou a hora do povo, que é preguiço, o pivete mete, direita, esquerda, rebola e mete. Olha aí, gente, foi a Semana do Estudante, né? Todas as escolas aqui fizeram esse trabalho maravilhoso de alegria, de dança, de música. E eu fui convidado para participar do Geração Futura, estive lá. Esse rapaz aí que dançou com a aluna foi Pedrinho, filho de Fatinha. Sim. Pedrinho, né? Dançando lá com as alunas. E essa aluna foi Eduarda, né? Da família Viana, lá do Alto do Xerém. Eduarda, parabéns, né? Tocou Asa Branca, de Luiz Gonzaga. Então, parabéns a todos os estudantes aqui de São Caetano, de Pernambuco, do Brasil, enfim. Todos vocês que estão com a missão de tomar conta do Brasil, viu, gente? Porque a coisa tá séria. Vamos estudar e marcar a presença aí. Não é verdade, Vital? Verdade. A gente tá numa situação, né? Tá vindo aí a política, tá vindo aí... a gente tem a responsabilidade de mudar o Brasil. Tá em nossas mãos, né? Do jeito que tá, não dá. É verdade, com certeza, né? E eu gostaria de pedir, Eduardo, antes de você tocar mais uma, de jogar mais algumas fotos aqui nessa grande homenagem a Vital Ferreira. Solta aí, Eduardo. Meu amigo Vital Ferreira, Vital da Venda. Pode ir passando. Margarida. Eita, hoje eu tô com a missão de falar de uma pessoa que eu amo muito, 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 muito. Se existir outra vida, em outra vida, nós fomos muito ligados, porque hoje continuamos essa ligação. É falar do meu irmão e dizer como foi que tudo começou, né? Porque nós tínhamos um grupo de oração na igreja e Vitalzinho, de repente, aprendeu a tocar violão sozinho. E fomos convidados para cantar na igreja. Eu cantava e ele só tocava. E depois surgiram vários convites para a gente cantar em festas de casamento, em casamentos na igreja, em bares. E aí a gente começou a cantar, né? E a coisa foi dando certo, só que depois eu desisti. Desisti de continuar essa carreira, porque veio outras
outras opções, né, outras prioridades na minha vida e eu desisti. Mas aí ele deu continuidade ao trabalho e ficou cantando também. Começou a cantar e não é que deu certo. E hoje, quem tem a oportunidade de ouvi-lo cantar sabe o quanto ele é bom, né? E ele é bom na música, ele é bom como irmão, ele é bom como filho. E ele é bom como pai. E eu vejo, assim, eu sou suspeita a falar porque eu gosto demais dele. O amor que nós temos um pelo outro é muito grande, né? E a ele eu tenho para desejar todo o sucesso do mundo, né? E dizer o quanto ele é importante para mim. Sem ele, muita coisa na minha vida que aconteceu de bom não teria sido possível. Então, meu irmão, para você todo o sucesso do mundo. Pode ter certeza que, independente do local que você esteja, eu vou estar sempre torcendo, sempre querendo ver você no topo. Deus te abençoe. Um beijo grande no seu coração. Darquinha. É. Figura maravilhosa, né? Obrigado, viu, Darquinha? Obrigado por suas palavras. E tem alguma música que quando tu toca, tu lembra da época de vocês dois juntos? Ela cantava muito Chão de Giz, né, Romano? Vamos lá. Eu desço dessa solidão, espalho coisas sobre o chão de giz. Pode cantar junto. Amérios, devaneios, donos a me torturar. Fotografias recortadas em jornais e folhas a miúde. Eu vou te jogar onde guardar confete. Eu vou te jogar. Vai lá aqui. Onde guardar confete. Disparo balas de canhão. É inútil, pois existe um grão vizinho. Tantas violetas eras sem colibri. Queria usar, quem sabe, uma camisa de força ou de Vênus. Mas não vou gozar de nós, apenas um cigarro. Nem vou te beijar, gastando assim o meu batom. E agora vem um caminhão na lona, qual nocaute outra vez. Pra sempre fui acorrentado no seu calcanhar. Eu senti anos de boy, that's over, baby, Floyd Slicka. Não vou me sujar, fumando apenas um cigarro. E vou te beijar, gastando assim o meu batom. Quanto ao pano dos confetes, já passou meu carnaval. Isso explica porque o sexo é assunto popular. No mais, estou indo embora, baby, baby. No mais, estou indo embora, baby. No mais, quem?
Joana D'Arc, cantava muito. Que bom, hein, Darquinha? Eita, coisa boa. Darquinha, eu quero agradecer de coração as fotos que você mandou para mim, né? E esse vídeo ficou show, tá? Na hora que eu assisti em casa, já fui às lágrimas, porque família é a coisa mais importante do mundo. Eu não sei como é que tem pessoas que conseguem viver neste mundo sem a família. Porque primeiramente Deus e segundo a família, né? Não vamos deixar que política, que religião, que a música, que nada no mundo, né? Um time de futebol ou um pensamento positivo ou negativo, o meu pensamento em relação a alguma coisa, né? Nós somos quatro filhos em casa, cada um tem um pensamento. Então, acima de tudo isso está o respeito. Então, a família é muito importante, porque a primeira sociedade que a gente vive é dentro de casa. Porque começa o pai e a mãe, depois vai chegando os irmãos, né? Vai batendo as ideias dos irmãos com os pais, com os avós, com os tios. Então, tudo começa na família, né? E quando algumas pessoas perguntam às vezes para mim, Quinho, tu não tem problema não, é? Eu digo, tenho sim, todo mundo tem problema, né? Eu conto meus problemas para Deus, eu procuro minha família, procuro os meus amigos, mas quando você tem uma família, uma estrutura, tudo fica mais fácil. Primeiramente Deus e segundo a família, porque a família é quem nos socorre na hora que a gente está precisando, tá certo? E eu quero aproveitar que eu estou falando de família e mandar um abraço para Carlinhos, para Deda, para Elba, para Evinha, para meus irmãos, para os meus primos, minhas primas, Fátima, minha madrasta, essa família linda que é a família de Vital, tá? Que está emocionando o Brasil todo hoje com essa entrevista. Então é muito importante a família. Vocês até me perdoem, porque às vezes eu fujo um pouco do assunto do programa em relação à família, porque a emoção fala mais alto. E eu quero sempre que no meu programa aconteça isso, que a emoção tome conta de tudo, porque enquanto existir a família e os amigos, a gente está pronto para enfrentar a vida, tá certo? Eu quero agradecer de coração a vocês que estão aí compartilhando, curtindo e comentando. São inúmeras pessoas, eu sempre falo para o pessoal, Vitalzinho, né? Que quando não dá tempo de agradecer aqui no programa, quando eu chego em casa, eu vou assistir, aí vou agradecer, vou compartilhar, mandar um beijo para todo mundo. E eu sei também que você, como convidado, faz isso. Eu, Zebinho, o pessoal que está aqui no estúdio, o pessoal participando e levando até vocês essa alegria e a emoção que é fazer o programa aqui, o Ramalho, aqui pela TV C3. Tá certo? Então, Darquinha, ó, você emocionou todos, tá? Com esse vídeo aí para o seu irmão, né? Um momento de muita alegria, obrigado mesmo de coração. Agora eu peço ao meu amigo Eduardo para irmos aos nossos comerciais, por favor. Solta aí, Eduardo. O meu programa tem um oferecimento, Escola Mundo Maravilhoso, cuidando do seu filho, do maternal ao nono ano. 25 anos na educação, próximo ao Mercadinho Talita. Organização Jane e Família, Escola Mundo Maravilhoso. Renan Decorações, tornando sonhos em realidade. Faça já o seu orçamento. Fica na rua 15 de novembro, número 267, ao lado do terminal rodoviário. Fone 99113-2127. Renan Decorações. Andernet Telecom, a melhor e mais rápida internet da cidade. Com os melhores planos. Organização Diogo e Jefinho. Andernet Telecom. Ótica Santa Luzia disponibiliza para você, oftalmologista do Recife. Fica na rua José Pedro de Pontes, número 16. Faça-nos uma visita sem compromisso. Fone 3736-3024. Cuidando da sua visão. Ótica Santa Luzia, ao lado da panificadora Bom Jesus. Organização Sueli e Família. Fone 99316-3060. Ótica Santa Luzia. Luciano Churrascaria e Lanchonete, onde você encontra um cardápio variado. Um ótimo atendimento. Self-service sem balança, R$ 12,50. Rodízio, R$ 22,00. Fica na BR-232, quilômetro 146. Organização Luciano e Família. Unidune, criança é tudo. Kit maternidade, linha bebê completa. Organização Joãozinho e Nildinho. Unidune. Clínica Dom Pedro, há 8 anos cuidando da sua saúde. Venha conhecer nossas especialidades e nossos exames. Especialidades em cardiologia, clínico geral, dermatologista, enfermagem, endocrinologista, estética, fisioterapia, fonoaudiologia, ginecologia, gastroenterologia, medicina do trabalho, nutrição, ortopedia,
pediatria, psicologia, psicopedagogia, psiquiatria, urologia, neurologista, otorrinolaringologista, reumatologista. Marque já o seu exame de audiometria, biópsia, citologia, colposcopia, DNA, ecocardiograma, endoscopia, eletrocardiograma, eletroencefalograma, laboratoriais, mamografia digital, teste da orelhinha, teste do pezinho, toxicológico, ultrassonografia, ultrassom com Doppler. Clínica Dom Pedro fica na Praça Coronel Ananias de Menezes, sem número, aqui em São Caetano. Clínica Dom Pedro, além de cuidar da nossa saúde, apoia também e divulga a nossa cultura e o nosso esporte. Aqui, de São Caetano, Clínica Dom Pedro, fone 3736-1112, 99299-9810. Organização Enio Quirino e Rilvani Sena. Seissa Cabeleireiras, temos à disposição de você, cliente amiga, vários tratamentos para deixar seus cabelos mais saudáveis e ainda mais bonitos. Venham fazer seu cronograma capilar. Grande novidade, espaço noiva, todo climatizado, banheira de hidromassagem, camarim exclusivo no seu grande dia, massagem corporal, tratamento facial. Faça-nos uma visita sem compromisso. Seissa Cabeleireiras fica ao lado da Pipoqueira. Supermercado Talita, o ponto certo da economia. Há 27 anos servindo a população, onde você encontra materiais de limpeza e higiene, papelaria, perfumaria, bomboniere, biscoitos, bolachas, sandálias, frios, frutas, verduras e bebidas em geral. Supermercado Talita, o ponto certo da economia, também com serviço bancário para você. Abertura de contas, onde você paga sua luz, sua água, consórcios, tudo isso você encontra aqui. Paga seu boleto, Supermercado Talita, fazendo o melhor para lhe atender. Organização Deda Pacheco e Adilma Pontes, Supermercado Talita. Você segue alguém. Todos seguem todos. Aí, alguém manda uma coisa que parece notícia. Ninguém duvida se aquilo aconteceu ou não. Mas você não vai com os outros. Você duvida. E tomara que todos duvidem também. Porque quanto mais a gente duvida, mais a verdade aparece. Nunca duvide disso. Antes de compartilhar qualquer conteúdo, duvide e confira. Não deixe o fake virar news. Olha aí, eu quero agradecer de coração aos nossos patrocinadores, né? Muitas pessoas querendo divulgar aqui. A partir de setembro vamos ter vários patrocinadores. Quero agradecer a Consultoria de Psicologia e Nutrição, Galeria Nova Esperança, aqui no centro da cidade, né? Núbia Cavalcante e Vanessa Magalhães, beleza? Você entra em contato para maiores informações e agendamentos pelo fone 99451-282 ou 99144-1795. É isso aí, Consultoria de Psicologia e Nutrição na Galeria Nova Esperança. Vanessa, um beijo pra você, Vanessa! Ela aí, Vanessa, filha de Veridiana Fortunato, né? Secretária de Cultura e Turismo da cidade, que tá chegando com todo gosto pra gente fazer um belo trabalho junto à Prefeitura Municipal de São Caetano. Posto São Caetano, 70 anos de bons serviços, hein? Olha aí, o Posto São Caetano está fazendo uma reforma lá maravilhosa. Eu estive lá hoje. Se vocês verem como é que está ficando a estrutura do Posto São Caetano, vale a pena conferir. Um posto que tem tradição na BR-232, viu, gente? 70 anos do nosso saudoso Humberto Cavalcante e agora sob o comando de Rogério Cavalcante e família. Fica na BR-232, quilômetro 149. Credibilidade, confiança e respeito. Um abraço para Fábio Cavalcante, que está assistindo o programa. Todo o meu carinho à família Cavalcante, viu, gente? Mais uma vez eu quero parabenizar ao Mério e o Trio Nordestino, vencedores do 29º Prêmio da Música Brasileira. Que orgulho para Caruaru e para o Nordeste, viu, gente? Mais uma vez, falar da saudade que vai ficar do ator e diretor José Pimentel, né, que nos deixou essa semana. Aretha Franklin, uma das maiores cantoras do mundo, né, que faleceu hoje aos 76 anos, não é isso? Parabéns também à Madonna, 60 anos da rainha do pop. Cadê Madonna? Eita, bicha bonita da gota, não tem aparelho não, viu? Cada dia tá mais bonita. Eita, e amanhã, gente, falar em beleza, falar em cantora, amanhã, dia 17 de agosto, Elba Ramalho vai estar completando 67 anos.
Então, quero parabenizar de coração. Amanhã, no programa especial da Festa do Padroeiro, a gente faz uma homenagem a Elba Ramalho, que é a embaixadora do Nordeste, essa pessoa que continua esse trabalho maravilhoso. Eu não sei se a gente deve chamar de trabalho, porque cantar e levar a cultura nordestina é uma satisfação. Então, Luiz Gonzaga fez isso, Marinês, Dominguinhos e vários artistas. E agora tem Elba Ramalho, que é a rainha do forró. Amanhã é um grande especial aqui na Festa do Padroeiro, beleza? Um abraço também para Rosa e Regina, Chivo, Humberto, Márcia, todo mundo das trilhas de Caruaru. Vitalzinho, tu quer mandar algum alô aí para o pessoal da barbearia? Corta para mim, lá do Cabugá. Olha aí, ó. Pessoal aí da barbearia, corta para mim, do meu amigo Eusébio. É o Zebinho, né? Mas aqui ele falou que é o Eusébio, é mais sério, tá ligado? A turma do álcool, hein? Ô, Renato Ligeirinho, que danado é esse de meu amor? Um abraço, meu amor. Parabéns, meu amor. Olha, toda a galera aí que frequenta a barbearia, corta para mim, do meu amigo Eusébio. Um abraço para vocês. Obrigado sempre pelo carinho. E eu quero aproveitar e mandar um abraço, sabe para quem? Para todos os roqueiros. Porque se você vê o carinho que o pessoal do rock me trata como forrozeiro, eu fico de braços abertos assim para vocês. E quando fizerem outra festa, me convido que Quinho Ramalho vai estar lá, tá bom? Vamos preparar a estação, fazer uma festa bonita. Vamos de música? Vou mandar um abraço aqui. Manda um alô. E lembrar também, na época que a gente montou o grupo do Pagode Sem Preconceito. Certo. Foi muito rápido, inesperado. Cada um dos amigos do bairro aprendeu a tocar um instrumento diferente. Para montar o grupo. Para montar o grupo. Aí a gente juntou e começou. Era só para farra mesmo. Aí começou isso, vamos botar um grupo aí. Tu tem preconceito com alguma coisa? Tem. Pronto, o nome é Sem Preconceito. Sem Preconceito. Aí mandar um abraço para Luciano, Luca do Cavaco, né? Certo. Nildinho da Unidune. Nildinho da Unidune tá aqui marcando também presença. Marcava presença. Tem Luiz Carlos, Dico de Caetana. Luiz Carlos, Dico de Caetana. Dico de Caetana. Betinho. Betinho. Deixa eu ver. Rogério também, que hoje ainda toca pagode em Caruaru. Trad samba, né? Trad samba. Tem alguns que estão no Trad samba, né? Passaram. E um abraço também para o grupo Tradição, para todo mundo, meus amigos. E eles vão estar comigo aqui, não sei se é a próxima quinta ou é na próxima, vou olhar a agenda, mas o Tradição já está marcado para vir fazer aquele pagode aqui. Um abraço a todos os pagodeiros aqui de São Caetano, gente, já tem uma história também. É verdade, então vamos lá, vamos ver música, fazer um pagodinho aí para lembrar. Além do horizonte deve ter algum lugar bonito para viver em paz. Onde eu possa encontrar a natureza, alegria e felicidade com certeza. Lá nesse lugar o amanhecer é lindo, com flores desejando mais um dia que vem vindo. Onde a gente possa se deitar no campo, se amar na relva escutando o canto dos pássaros. Aproveitar a tarde sem pensar na vida, ficar despreocupado sem saber a hora de voltar. Dominar o corpo todo sem censura, gozar a liberdade de uma vida sem frescura. E se você não vem comigo, nada disso vai mudar. Horizonte esperando por nós dois. E se você não vem comigo, nada disso tem valor. E de que vale o paraíso sem o amor? Além do horizonte existe um lugar. Telefone para contato aí, porque o que tem de gente pedindo música tem que dar o número do contato aí. 993-24-2690, beleza? Mais uma vez, 93-24-2690.
R$ 26,90. Vital, voz, violão ou com banda? Quem decide é vocês aí. Rapaz, pode ligar. Coisa boa, hein? E eu gostaria que você cantasse uma música pra Maria José, pra Zezé. Ela tá pedindo Seguindo no Trem Azul, Roupa Nova. Se eu lembro aqui. Tá bom. Conversar sem medo de mentir, que em você encontrei inspiração para escrever. Não, o programa de hoje tá fantástico aqui com Vital Ferreira, viu gente? Fantástico. E ontem foi a festa de Nossa Senhora de Monserrat, né? Na Vila de Maniçoba. Quero mandar um beijo especial para Socorro Graciano, para Vilma Félix, Marivaldo, Marislã, Mauricéia, Maristela, enfim, meus alunos e ex-alunos da Vila de Maniçoba. Quero agradecer a Prefeitura Municipal de São Caetano, tá certo? Que convidou aqui um Ramalho Forró Amor com Café. Eu quero agradecer a Wellison, na Zabumba, Curtinho, no Acordeon, e Valdênio, meu amigo lá do Alto da Saudade, que ontem, né, foi o primeiro show ontem, sem o meu primo Zaga. Então, Zaga, onde você estiver, descanse em paz, e muito obrigado pela alegria que você distribuiu aqui na terra, tá bom? Eu quero agradecer, Valdênio, por você ter estado conosco ontem. Amor com Café continua levando alegria. Obrigado ao prefeito Jadiel, a Caio Braga, e obrigado à secretária de Cultura, Turismo e Esporte aqui da cidade, Veridiana Fortunato, que mais uma vez nos convidou e fizemos ontem a festa. Ontem eu estive com Veridiana na festa de Monserrat, gostaria de mostrar um pouquinho da entrevista com ela. A TV C3 com você na web, estamos aqui na Vila de Maniçoba. Hoje, né, a festa de Nossa Senhora de Monserrat, à tarde, houve a procissão. Estamos aqui com a secretária de Cultura, Turismo e Esporte, Veridiana Fortunato. E gostaria de saber, né, como, depois de um sucesso estrondoso da festa de agosto, que foi uma festa maravilhosa, só elogios, né? A emoção da gente estar aqui de volta, né, mais um ano aqui em Maniçoba, nessa população, nessa comunidade que tem tanto carinho por você, pelos artistas, né? Também pelo prefeito Jadiel Braga, Caio Braga, e todos que fazem a paróquia Nossa Senhora Monserrat, né? A emoção de estar aqui, mais uma festa. Muito lindo, nós participamos da procissão, da missa, foi um momento muito emocionante, a população participou em peso, a procissão tinha uma grande quantidade de fiéis, foi lindo esse momento. Agora à noite vamos ter o show de Quinho Ramalho e o trio Amor com Café, esse forrozinho bom, natural da comunidade, estão ansiosos por esse momento. No sábado teremos o show com duas atrações, o show começa de 9 às 2 da manhã, como é de praxe, então convido a todos para participar desse momento também
cultural desse momento festivo, da festa profana, como chamamos, mas destacando o momento de hoje, são 80 anos da festa de Nossa Senhora do Monserrat. 80 anos da festa. 80 anos, inclusive Dona Raimunda, ela é uma pessoa assim, muito dedicada a esse momento, né? Apesar de ter também a Igreja de São Sebastião na vila, de ser considerado o padroeiro, mas ela destaca sempre a fé e o compromisso que ela fez com a família de assumir o comando dessa festa. Então foi tudo lindo, maravilhoso e convido a todos para o próximo sábado. É, e ela é natural daqui de Maniçoba, não é isso? Dona Raimunda, né? A família dela, a família Graciano Socorro. Isso aqui foi minha ex-aluna, né? Socorro Graciano, que é sobrinha dela, né? O prima. É, são primos, né? Então estamos aqui, ó, com a comunidade, com a secretária de Cultura, Veridiana Fortunato. Estamos aqui com o forró Amor com Café, que daqui a pouquinho vai fazer aquele forró para vocês. A gente vai registrar um pouquinho e mostrar daqui a pouquinho no programa aqui um ramalho, tá bom? Fiquem ligados. Veridiana, muito obrigado. Obrigado a Jadiel Braga, o prefeito, o vice Caio Braga, pelo convite de mais uma vez que um ramalho forró Amor com Café aqui nessa noite tão linda de Nossa Senhora de Monserrat e também com grande saudade do meu primo Zaga, né? Mas estamos aqui o Ellison, Curtinho e meu amigo Valdênio marcando presença, tá bom? TVC3 com você na web, programa aqui um ramalho. Quando vai ter aqui na vila, Luciano Galindo e Ricardo França, um grande show. Prefeitura Municipal de São Caetano, prefeito Jadiel Braga e o vice Caio Braga. Secretaria de Cultura, Turismo e Esporte, Veridiana Fortunato. TVC3 com você na web, programa aqui um ramalho aqui na festa de Nossa Senhora de Monserrat. Hoje já tivemos aqui a procissão e agora estamos tendo aqui a novena com os moradores da Vila de Maniçoba. Então a festa maravilhosa, vai até sábado. Sábado vamos ter a presença de Ricardo França e Luciano Galindo. Uma festa linda, tá bom? Realizada pela Prefeitura Municipal de São Caetano, prefeito Jadiel Braga, vice Caio Braga, pela Secretaria de Cultura, Turismo e Esporte, minha amiga, minha prima Veridiana, toda a sua equipe. Enfim, e os moradores aqui da Vila de Maniçoba, tá bom? Olha aqui. Pegando uma rosa de lembrança para levar para sua casa. Viva Nossa Senhora de Monserrat! Viva! Não escutei! Viva Nossa Senhora de Monserrat! Viva! Essa festa linda e maravilhosa aqui na Vila de Maniçoba. Que Deus abençoe a todos os moradores dessa festa linda, tá bom? Chama-se na escola é engraçado, ouvir
aqui. Igualzinho como fazia seu velho Lula. Na... Minha amiga, você tá me chorando, você tá com o coração do meu amor. E ela tá vivendo, tá fingindo que não tá. Tá vivendo, tá fingindo que não tá. O coração batendo, tá fingindo que não tá. Tá batendo, tá batendo, mas não quero separar. E ela tá vivendo, tá fingindo que não tá. Tá vivendo, tá fingindo que não tá. O coração batendo, tá fingindo que não tá. Tá batendo, tá morrendo, mas não quero separar. Segura o fôlego, safoneiro. Essa figura dele de porfinho, vai. Anos juntos. Olha aí, amor com café, 20 anos junto com Quinho Ramalho. Obrigado, Wellison, obrigado, Curtinho, Valdênio. Muita história, né? Quero saudar também ao meu trianguista Nado, que se foi em maio, e o meu trianguista, meu primo, meu amigo Zaga, que se foi no dia 4 de agosto, tá bom? Um beijo pra vocês, vocês deixaram uma parcela de alegria aqui na terra, tá bom? E eu quero aproveitar e mandar um abraço aqui, ó, pra Verônica Cordeiro, tu conhece? Acho que não, conheço não. Não conhece não? Minha titia. Ah, então, se eu não me engano, foi lá que começou essa história do Toma. Como foi? Toma no figo. Toma no figo. Como é? Conta essa história direito aí. A gente tomando cachaça com o Cordeiro lá e quando passava uma ruedeira aí, toma no figo pra brindar os copos. Lá aí, no quintal de Verônica. Lá no quintal. Tia, eita, aquele quintal ali, muita festa, muita alegria. Com Marcos Lira. Tem muita história ali. É, com Lúcia, tua tia também. Verdade. Viu? Aí comecei tocando em cachoeirinha muito. Aí um dia eu esqueci, aí toquei uma ruedeira, quando deu, levanta, eu toma no figo. Aí pegou. Aí pegou, até hoje, todo canto é toma no figo. Eita, Verônica, tá aqui marcando presença, um abraço, um abraço, Verônica. Tia, abraço, Cordeiro, um abraço família. Verônica Zilma, a irmã de Glaucio. Glaucio também marcando presença. Manda abração, meu amigo. Renata Idalina, que é a maga, tá em São Paulo. É, Jenny Jéssica, mandando um abraço. Márcia Ramos. Márcia, um beijo pra você, Márcia. A Edna, de novo, marcando presença. Ednei de Almeida. Roberto Sintra. Esse zabumbeiro é topado. Bota pegado, grandão, que é com o Ellison. Roberto Sintra, um abraço, Roberto. André Náutico Garbalido, meu amigo André, o esposo de Jeane. Um abraço pra vocês, a família de Dário Garbalido, todo meu carinho. Kátia, do Cantinho das Artes, um beijo pra você, Kátia. Obrigado, olha. Toda essa galera que marcou presença aqui no programa Quinho Ramalho, aqui pela TVC3 hoje, nesse grande dia especial aqui com meu amigo Vital Ferreira, com o Eusebinho aqui fazendo essa festa linda. Eu quero agradecer a todos vocês, viu, de coração mesmo, e dizer que é uma satisfação a gente aqui do programa receber um artista tão querido, né? As pessoas às vezes perguntam, né? A audiência. Eu digo, a audiência é o artista ser querido. Quanto mais o artista for querido, quanto mais o artista for uma pessoa popular, estar nas ruas com as pessoas. Nós moramos numa cidade pequena, né? Verdade. Onde a gente passa, todo mundo conhece a gente. Você passar pelas ruas, não falar com as pessoas, então você tem que ser cordial com as pessoas, ter um trabalho maravilhoso com crianças, com adolescentes, com idosos. Isso aí é a prova da audiência do programa. Então, quando vem uma pessoa no programa que a gente compartilha, que a gente divulga, a audiência está aí, batendo por quê? Porque realmente você é querido. Obrigado, né? Obrigado também a oportunidade, né? A TV C3 aqui, que está arrebentando aí nas paradas. Gostaria de agradecer a todos que me acompanham, o pessoal que patrocina, a Unidune, a InfoPoint, a todos. E em especial ao pessoal de Cachoeirinha, que me dão muita força há uns 8, 10 anos por aí. Força mesmo. O pessoal da Vinho Quentinho, do Vinho Quentinho. Do... Pode agradecer, o programa agradecer. É livre para agradecer a quem... Pessoal do Armazém Gourmet, da Pub Pizzaria, os espetinhos que tem aí, que faz festa com a gente. Minha amiga de Janete, um abração. E a todos aí que eu não lembrei do nome... Um grande abraço. Negão Teixeira, um abraço. E é isso aí. Agradecer a todos que têm a agradecer. É, muito bom. Então canta uma música pra essa turma aí.
tocar uma sofrência lá de Cachoeirinha. Canta uma sofrência aí pra gente chorar aqui e tomar no figo. Vamos tomar no figo. Vamos tomar no figo. Vamos embora. Quando a noite cair, é que eu sinto a falta que você me faz. Saudade que não passa e nem me deixa em paz. A sombra de um amor que já brilhou demais. Você foi pra mim, vamos no fim, a coisa mais bonita que me aconteceu. Não pude imaginar os sonhos que me deu. E quando a insegurança me deixou um adeus, amei você. Mas eu fui fiel. É assim a rua dele lá. É a rua dele. Fui fiel. Amei você. Mas hoje posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim. E a vida continua. Coração vazio, um coração vazio. É assim. Eita, e toma no figo, né? Toma no figo. Tem a parede, né? Essa daí é pro pessoal de Cachoeirinha, né? Meus amigos de Cachoeirinha, um abraço. Pessoal do Tacaimbó, Belo Jardim, Bezerros, Caruaru. Enfim, São Caetano, querida. Todos marcando presença. Gente, ó, amanhã, tá? 8 horas da noite, um programa aqui, um Ramalho Extra especial, em homenagem à festa do Padroeiro de São Caetano, tá bom? Com a participação aqui do nosso amigo William Barros e toda a cobertura que a TV C3 fez em parceria com a Prefeitura Municipal de São Caetano e com a Secretaria de Cultura, Turismo e Esporte. Então, amanhã, 8 horas, eu vou estar aqui novamente com vocês no programa Quim Ramalho, fazendo esse programa extra para todos vocês aí que curtiram a festa do Padroeiro de São Caetano. E o pessoal de Maniçoba, tá? Que ontem estava no meu show, um beijo especial, todos os meus alunos, ex-alunos, Marivaldo, um abraço para vocês que estão aí curtindo. E sábado, na festa de Maniçoba, vai ter Ricardo França e Luciano Galindo, viu gente? Repetindo, Ricardo França e Luciano Galindo no palco, fazendo um grande show para vocês. Muito forró, muita vaquejada, muita sofrência. Sábado, na festa da padroeira de Nossa Senhora de Monserrat, na Vila de Maniçoba. Eu quero agradecer também a Polícia Militar de Pernambuco, que deu a maior cobertura ontem na festa de Maniçoba, durante a procissão, à noite no show, no percurso que fizemos de Maniçoba até aqui em São Caetano, vieram conosco acompanhando os carros. Então, muito obrigado à Prefeitura Municipal de São Caetano, à Polícia Militar de Pernambuco, tá certo? E agradecer mais uma vez a TV C3, né? A Eduardo, Carlinhos, Marcinho, essa equipe maravilhosa que traz o programa Quim Ramalho ao ar, todas as quintas-feiras aqui para vocês, beleza? E eu quero aproveitar aqui, ó, e mandar um abraço aqui para Ricardo Lima. A venda do nosso pai está completando 84 anos de funcionamento. Ricardo, teu irmão. Meu irmão. Então vale a pena conferir, ó. Ricardo, um abraço para você. Foi bom registrar isso, hein? A venda do nosso pai está completando 84 anos de funcionamento no dia 15 de setembro. 35 anos com nosso avô Salu e 49 anos com nosso pai. E vamos continuar, se Deus quiser. Vai sim. Quando se tem amor, quando se tem laços familiares, nada acaba. Tudo permanece, tá bom? Então, muita saúde, muita paz
para a família de seu Salu, para a família de Vital, né? A família também, Lúcia, Verônica, tia pessoal Lúcia. Do Cordeiro. Mandar um abraço para todos, né? Para tia Verônica, tia galera. Lúcia, tia Carminha, com Mônica. Certeza. Era minha turma da Gandaia, menina, era na faculdade. Era Lúcia, chamava Lúcia com ela. Ô Lúcia, um beijo para tu, Lúcia. Mônica, né? Tia Mônica, Carminha. Tia Carminha. Deixa eu ver aqui. Tio Nau. Romualdo. Tio Romualdo, tio Lula. E tem Caetano também. Tio Zezinho, tio Caetano. Caetano que tem um estúdio. Tio Cordeiro, Caetano também Cordeiro estúdio. Tio, né? Cordeiro tio e Cordeiro sobrinho. Um abraço pra Cordeiro. Lembrando aqui, Cordeiro, na época do Vibra Samba, que eu também fiz parte com vocês aí da banda. Um abração pra todos aí. Valeu. Vibra principalmente, Samba, traz samba, sem preconceito. Um beijo pra a minha família, principalmente a minha mãe hoje. Um abração. Valeu, um beijo, né, Guida? É muito bom a gente estar aqui. Gláucio Machado, meu primo, um abraço pra você, tá bom? Pra Patrícia, sua família completa, tia Nora, tio Erasmo, Zilma, Joselma. E estamos de sobrinho novo, né? É o mais novo integrante da família, chegou essa semana, no dia 10, né? É Edinaldo Neto, filho de Tarciano Viana e de Elisa Alves, né? Meus vizinhos lá em cima. Então, parabéns, Elisa, Tarciano. Parabéns à família Miguel. Chegou mais um herdeiro, viu, gente? Deus abençoe. Adriana Ramos, um beijo pra você, Adriana. Ricardo Lima, um abraço. Jaqueline Vanessa. A Edna, um abraço pra você e pra Louro, a Edna. Jenny Jéssica. William Barros, amanhã estaremos presentes aqui com a grande homenagem à festa do padroeiro, tá bom? Zezé, um beijo pra tu, Zezé. Elba, Eva e Fátima, um beijo pra vocês. Dá um abraço em Lene também, tá? Marivaldo Nascimento, lá do Manissob, marcando presença. Muito obrigado. Cátia Albuquerque. Enfim, muita gente aqui marcando presença. Já falei pra vocês, né? Se não der tempo agora, já estamos chegando ao final do programa. Mas ao chegar em casa, eu vou assistir o programa e mandar um alô. Renata Maga, um beijo pra tu aí, Barueri. A Maga faz a falta Maga aqui. A Maga faz falta. A Maga faz falta porque essas festas, Veridiana tem uma equipe maravilhosa e a Maga fazia parte dessa fazia equipe. Parte. Então, Maga, um beijo pra você, tá bom? Quero deixar aqui todo o meu carinho a você, a Neta e a Zé, essa família linda, que é a família da Maga. Eu Érica, falei Roberta. Tanto que eu de família, família, esqueci da minha, né? O meu neguinho. É, rapaz. Guilherme, um abração, Patrícia. Tá beijão mesmo? Pra vocês. É isso aí, né? A base de tudo, né? É. Patrícia, Guilherme, um beijo no coração, tá certo? Quero agradecer a Unidune. Cadê, Nildinho? Tá por aí ainda? Nildinho, Joãozinho, obrigado pela presença no estúdio da família de Nildinho, que tá aqui, sua esposa. Enfim, gente, ó, muito obrigado de coração, quero agradecer. DJ Marcinho apareceu depois de 2 meses, tá aqui com a gente, mas eu tô reclamando com ele, pra ele não ficar subindo escada, né, e depois o pé fica inchado e tudo mais, tem que se cuidar pra voltar firme e forte, não é isso? Quero agradecer de coração a Deus por mais um programa, quero agradecer de coração aos patrocinadores, aos amigos, familiares, Vital Ferreira, muito obrigado pela presença no programa. Obrigado a vocês. Eusébio, obrigado, corto muito cabelo lá no Corta Pra Mim, a galera lá da barbearia no Cabugá, tá bom? Roqueiros, pagodeiros, forrozeiros, um beijo. Adriano Banda Show, que estava com som ontem lá em Manissol. Obrigado, viu, Adriano? Som da poxa, meu irmão, a gente arrasou lá. Obrigado, Elson, Curtinho, Valdênio, que marcou presença ontem em Manissoba. Enfim, obrigado a todos vocês que fazem da minha vida uma festa, tá? E vamos encerrar com música, né? Até amanhã, né? Quinta-feira tem programa, mas amanhã eu tô aqui, especial Festa do Padroeiro, todo mundo ligado. Vamos encerrar com música? Vamos lá, vamos cantar essa comigo, que pra gente encerrar legal. Vamos lá. Vai lá. A todo mundo eu dou psiu, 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 perguntando pro meu bem, psiu, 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 tendo o coração vazio, vacinha da psiu, sabiá vem cá também. A todo mundo eu dou psiu, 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 perguntando pro meu bem, psiu, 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 tendo o coração vazio, vacinha da psiu, sabiá vem cá também. O que anda pelo mundo, sabiá, o que tanto já voou, sabiá. Canta passarinho, sabiá, alivia minha dor. Tem pena Deus, sabiá, por favor, sabiá, o que anda pelo mundo, sabiá, onde anda meu amor, sabiá. Obrigado, Vital Ferreira. Barulhinho, um abração à TVC3 e a todos que fizeram essa homenagem aí pra mim. Um abração a todos que estão compartilhando aí. Você merece, cara. Um abraço. A todo mundo eu dou psi. Sim, sim, sim. Perguntando.